A exibicionista saúda todos os gêneros atravessados e marginalizados através de milênios de cultura. Você que atende ao apito de uma chaminé de pau, que não atende ao grito tão aflito da buzina do meu carro. A música brasileira é mais que cinema. É um tesouro universal. Perdi meus pais num acidente de avião aos 14 anos. Mas eu decidi seguir a vida e ser feliz. A exibicionista, cena 28, take 4. Nós somos todos gays, exibicionistas. Explosiva Sônia Silk, a fera oxigenada, Jarda, amiga do barão. Soube logo quando cheguei que minha mãe seria a única mulher do meu pai. Saí à toa nessa madrugada, sem saber porquê. A noite daqui é tão linda e me perder. Penso num belo horizonte, em poder te ver. Sei que eu não tenho mais nada a perder. Se eu não tenho mais nada a perder, no meu peito eu tenho você. É nessa estrada que eu quero.